Pessoal, aqui é a USATEST 009, vou fazer uma apresentação rápida aqui para vocês desse equipamento, que possui 9 menus. Bom pessoal, explicando aqui sobre a ferramenta, no primeiro menu, nós temos ali um menu Smart, que é um menu de identificação automática. Então ele vai identificar aqui, ó, positivo, vai identificar o que é negativo e o que é uma resistência também, tá? Vai identificar automaticamente lá se é alimentação ou se é uma resistência. Vai dar a medida ali, a leitura, né, da resistência, e já identifica automaticamente. Esse é o primeiro menu. O segundo menu da ferramenta é o menu de multímetro. Então ele vai abrir aqui uma escala automática, né, como se fosse a escala do multímetro. Você vai ter tensão, resistência, diodo e continuidade, ampere, que é corrente, e leitura em hertz, ok? Esse é o segundo menu. Bom, o terceiro menu aqui é o menu de osciloscópio. Aqui você tem a amplitude do sinal, né? Ele regula a tensão e regula o tempo também. E se você quiser, você consegue congelar a imagem também, né? Tá? Você congela a imagem do sinal. Bom, então vamos aqui para o quarto menu, que é o menu de teste de relé. Então você vai conectar esse cabinho aqui, ó, aqui em cima, certo? Vai conectar ele aqui em cima e aí você vai seguir o diagrama do relé e vai fazer o teste. Ele faz o atracamento do relé e te mostra aqui se o relé está fazendo a função dele, ou se está queimado, se está em curto, enfim. Bom, vamos para o quinto menu agora, que é o menu de ativação. Então, ok? Então ele abre aqui uma tela que vai te mostrar a tensão que está a bateria, no caso aqui 12.1, o consumo de corrente do componente e a tensão que está sendo injetada na ponta da ferramenta, tá? Então vou conectar aqui a garrinha dele, ó, e vamos fazer um teste nessa lâmpada aqui, ó. Quando você configura aqui, ó, ele tem três configurações. Momentâneo, que é você aperta e solta, ele aciona e volta ao normal. Quando você apertar ali, ó, você percebe que ele vai mostrar o consumo de carga ali, ó, 3.8 amperes está sendo consumido, tá? Na próxima configuração embaixo aqui, ó, você tem o menu que sustenta a corrente, ó. Você apertou, ele fica ali, ó, tá? Você pode apertar, dar um clique ali e soltar. Ele vai estar mostrando o consumo do componente e vai ficar acionado direto. Isso aqui é interessante no caso de um socorro de uma bomba de combustível. Você liga no acendedor de cigarro, a ferramenta, e manda um positivo aqui, ele vai ficar alimentando a bomba ali. Por falta de alimentação, você consegue trazer o carro até a oficina, ok? Depois tem o próximo menu pequeno aqui embaixo, que é o menu de pulso. Então ele vai ficar pulsando ali o sinal, ó. Vai ficar pulsando o sinal positivo, tá? E também consegue pulsar aqui o sinal negativo, ó. Vai ficar pulsando o sinal negativo também, tá? Então ele manda pulso positivo e pulso negativo. E aqui, mais pra frente, tem a regulagem da proteção, ó, do sistema de carga. Então ele vai até 18 amperes. Passou de 18 amperes, se você for testar algum componente, um eletroventilador automático, de motor de partida, alguma coisa que consuma mais do que 18 amperes, ela vai automaticamente desarmar. E aqui também serve como proteção. Você está testando um circuito que trabalha lá com fusível de 5 amperes, você já configura ela em 5 amperes e pode testar aqui, ó, com a proteção, que se passar de 5 amperes, ela desarma, tá? Então aqui é a configuração da carga que você vai injetar aqui na ponta da ferramenta. Voltando aqui à configuração do menu de ativação, ele tem as três funções, né, que já foi falado. E aqui nós calibramos aqui a corrente em 2 amperes, deixamos regulado em 2 amperes. Percebe que nós vamos tentar atracar aqui a bomba e o motorzinho junto, que tem um consumo acima de 2 amperes, tá? Vamos ver o comportamento da ferramenta, o que ele vai acontecer aqui, ó. Vou deixar atracado, ó, o que deu lá, sobrecarga de corrente, tá? Ela vai dar uma mensagem para você aumentar a carga lá, porque está muito baixo, está com 2 amperes, ó. Então nós vamos aumentar para, vamos colocar aqui para 15 amperes. Vamos ver se vai dar agora. Então, ele vai ficar funcionando porque ele está consumindo ali, ó, 5 amperes mais ou menos, né? A bomba e o motorzinho, certo? Bom, aqui no sexto menu, nós temos aqui a função de injetar um sinal ali de 0 a 5 volts. Então, na ausência dos 5 volts de algum sensor, você consegue injetar 5 volts. Ele vai de 0, você vai injetando de meio e meio volt, ó. 2.5, 2.5. 3 volts, 3,5, tá? E vai mostrando aqui no multímetro aqui. Ó, 4 volts, 4,5, 5 volts, certo? E ele vai até, ele zera também aqui, ó. Meio volt, ó. Começa de meio volt para cima, ó, tá? Na ausência do sinal,
do sensor, você consegue calibrar ali. Tem sensores que trabalham com 3 volts, sensores que trabalham com 5 volts, tá? Então essa é a função do sexto menu da ferramenta. Bom, o sétimo menu aqui, ele é um menu para pulso de bico injetor, tá? Então ele vai simular um sinal na unidade de comando, tá? Ele vai produzir um sinal para você testar o bico. Nesse caso aqui, nós colocamos aqui os conectores, né? Já colocamos aqui as duas bananas para ficar mais fácil. Mas você pode utilizar também a garra e a ponta para testar o bico. Então, nós vamos conectar aqui, tá? E aqui, ó. No molde 1 ali, você atraca somente um sinal, ó. Ele bate uma vez o bico, tá vendo? No modo 2, ele te dá uma frequência ali um pouco mais demorada. No 3, 4 milissegundos. Tá? E no 4, ele fica constante ali. Vai ficar pulsando o bico ali, ó. Certo? Vai ficar pulsando o bico. Você pode até utilizar ele como um pulsador de bico aí para uma limpeza, uma tuba ultrassônica, enfim. Uma função interessante aqui. Bom, no oitavo menu, ele já vira uma caneta de polaridade, tá? Ele vai testar lá o polo positivo e o polo negativo, para ver se está tendo aterramento, né, corretamente no veículo. Enfim, ele vira uma caneta de polaridade aqui. Bom, vamos lá para o último menu, que é o menu de configuração. Aqui você tira e coloca o som da ferramenta. É, idioma, né, que já está em português. Certo? Atualização. Aqui tem um cabo USB e um conector, ó. Então tudo que tiver de atualizações futuras, ela já está atualizada. Tudo que tiver de atualizações futuras e melhorias do software, do sistema, ela vai ser atualizada aí, através desse cabo USB. Aqui é o estilo de exibição. Você consegue modificar também a forma de ser exibida a sua tela, ó, tá? Ela fica branca ou você consegue deixar ela escura. Vamos lá. Certo? E aqui é a informação, né, do número de série do produto, enfim, certo?